quero ser mais um que foge de si num tranquilo ar. Olá, está começando uma nova temporada do Faz o Quê? Este ano serão 32 novos episódios. Nosso objetivo é o mesmo, auxiliar você na escolha de uma carreira profissional. Nesta quarta temporada, vamos falar de todas as áreas do conhecimento da Universidade Federal de Goiás, passando por todos os cursos ofertados por essa instituição. Para começar, o programa desta semana fala sobre as ciências agrárias. Você vai conhecer um pouco das profissões do engenheiro agrônomo, do médico veterinário e do zootecnista. Você tem interesse por essas profissões? Vai prestar vestibular e pensa em fazer algum desses cursos? Então fique atento! Goiás é um dos estados brasileiros com maior produção agropecuária, ao lado do Rio Grande do Sul, Paraná, Mato Grosso e outros. Atualmente, o estado goiano é o quarto maior produtor nacional de carne bovina, leite e couro bovino. Além disso, é o sexto estado com maior produção de carne de frango e de suínos. É também o oitavo em produção de ovos. Goiás é ainda o quarto colocado na produção de grãos, sendo responsável por mais de 11% da produção de cereais, leguminosas e oleaginosas no Brasil. O Faz o Quê? Foi a uma escola de ensino médio acompanhado de profissionais das ciências agrárias. Aproveitamos a oportunidade para ouvir estudantes e tirar dúvidas sobre esse campo de trabalho em Goiás. Você confere esse bate-papo agora e ao longo do programa. Aqui no Colégio Máximo para falar da carreira do médico veterinário, do zootecnista e do agrônomo. Meu nome é Bento Godoy, eu sou engenheiro agrônomo. Escolhi essa profissão por já ter essa vocação desde pequeno mesmo, contato com fazenda, essas coisas. Eu trabalho na área de recursos hídricos. Meu nome é Fabiola Barros de Carvalho, sou zootecnista. Hoje eu tenho especialização, mestrado, doutorado e finalizando agora o pós-doutorado, mais especificamente em produção e nutrição de aves. Eu sou Michel Neto Novaes, sou veterinário, trabalho na agrodefesa, na área de inspeção, trabalho também em ONG de proteção animal. Olá, meu nome é Jéssica Ferreira e eu gostaria de saber qual que é a área de atuação e especialidades do engenheiro agrônomo. Jéssica, boa pergunta. A área de atuação do engenheiro agrônomo ela é imensa. Pode trabalhar aí na área de genética, melhoramento vegetal, você pode trabalhar em áreas de meio ambiente, que é o meu caso também. Até dentro da produção animal também existe a área competente do engenheiro agrônomo. Em fazendas, consultoria, lojas de produtos, né, vegetais. Então, enfim, é um leque imenso. Pesquisa, inclusive, a Embrapa está cheia de agrônomos ali também, né? Então, dentro de toda essa área de atuação, você pode também tem as especializações. Você vê dentro dessas, principalmente dessas profissões mais antigas, você tem um leque muito grande de atuações. E dentro dessas atuações, você pode escolher a que você melhor se enquadra e prosseguir nos estudos ali, através de especialização, mestrado, doutorado e vai embora. Meu nome é Caroline Mendonça, eu queria saber do agronomia, porque há boatos que aqui em Goiás o mercado de trabalho é melhor em agronomia. Você acha que isso é lenda ou realmente é melhor aqui em Goiás de fato? A área de atuação é muito vasta, então o mercado de trabalho também é. Você pode trabalhar, você tem empregos que geram menos renda, empregos que geram mais renda, mas de fato o estado de Goiás, por ter essa vocação agropecuária, realmente é um grande mercado de trabalho para o agrônomo. Qualificação é essencial para qualquer pessoa que deseja ocupar um bom lugar no mercado de trabalho. Se você pensa em seguir carreira nas ciências agrárias, o curso de agronomia é uma boa opção. A Universidade Federal de Goiás conta com essa graduação nos campos de Goiânia e Jataí. Confira a entrevista que fizemos com o coordenador desse bacharelado na capital.
nosso curso especificamente ele forma engenheiros agrônomos, né? Ele tem uma carga horária um pouco maior, né? Acima de 4 mil horas, né? E mais voltada para as áreas das engenharias. É um curso teórico-prático, bem abrangente, desde as primeiras disciplinas do curso básico, né? Onde o aluno entra fazendo disciplinas de biológicas, disciplinas de exatas, né? E que posteriormente, no sexto período, né, nas disciplinas de caráter específico do curso, elas são cobradas lá nas disciplinas de engenharia, nas disciplinas voltadas para a fitotecnia, né? Então é um curso bem abrangente no contexto geral. O estudante vai encontrar uma estrutura padrão para o curso de agronomia, como para outros cursos também. A parte laboratorial, né? Existe a demanda de cada aluno ter o seu microscópio, cada aluno ter a sua lupa, né? Então aquele aluno do curso de engenharia agronômica, do curso de agronomia, né? Ele tem toda a infraestrutura de laboratório, né? Tem a infraestrutura de campo, né? Para que ele possa desenvolver bem o seu curso de agronomia durante os 5 anos aqui na Universidade Federal de Goiás. O Faz o Quê vai para o intervalo, mas volta rápido. No próximo bloco, você vai conhecer um pouco mais do mercado de trabalho para os profissionais das ciências agrárias. Além disso, vamos falar do curso de Medicina Veterinária e Zootecnia da UFG. Não saia daí!